Salve, salve galera do YouTube, aqui nós da Brasil Truck Club, nossa querida BTC, uma das melhores empresas de caminhões do Euro Truck Simulator 2. É galera, vamos lá, vamos para mais um vídeo tutorial. Esse é um tutorial bem bacana, um tutorial bem simples. Sobre o que que eu vou falar hoje? Ah, é uma coisa que tá bombando, que tá chegando para arrasar para nós que gostamos de simular. Realmente, né, galera? Aqui na minha área de trabalho vocês podem ver aqui, Facebook Brazilian Truck Club, só buscar lá que vocês acham, ou entra aí, né, no ts3.btcgamer.com. Vamos lá no nosso vídeo tutorial hoje, é sobre o quê? É sobre o ETS FS, tá, galera? Esse é um aplicativo que é bem bacana. O que que ele faz? Ele tem o ranking das empresas, né? Vou colocar aqui para vocês dar uma olhada. O ranking das empresas que estão aqui disponibilizadas, a quantidade de quilometragem rodada, a quantidade de desconto que teve. Por que o desconto? Porque é simples. Vamos lá nas regras, né? As regras, regras, regras aqui. Home. Vamos lá. As regras são simples. Você não pode rodar acima de 110 km por hora, porque o que que acontece? Existe a faixa de desconto. A cada 60 segundos de velocidade, somará 2% no final da sua viagem, será descontado 4% do quilômetro total. No caso, 111 km a 120 desconta 1%, 121 a 130, 2%, e assim sucessivamente. Né, galera? Lembrando, né, que você pode rodar no máximo até 2.500 km conforme o vídeo. Como se cadastrar? Bom, eu já tenho meu cadastro aqui, porque eu já rodo, mas vou mostrar para vocês. Clica na opção Cadastre-se. Aqui o senhor, você coloca seu nome, seu apelido, cidade, estado, seu e-mail, sua senha. Após feito o cadastro, vai logar no site, né? Logou no site, ok? Fez o login. Você vai no, ou clica em aplicativo, ou na nossa descrição do nosso vídeo vai estar o link do site, o link do download da telemetria e o link do... Caramba, esqueci o nome. Vamos lá, vamos lembrar. Da telemetria e o link do aplicativo ETS FS. Bom, eu vou clicar aqui para baixar, tá? Baixar pelo navegador. Espero que não demore muito. Deixa eu verificar aqui também. Aqui é o link, né? Onde você baixa aplicativo. Tem a opção aqui para você, ó. Você precisa cadastrar no site, ter Java instalado. No caso, se você não sabe se você tem Java instalado, você pode clicar aqui e fazer o download gratuitamente, tá? A maioria dos computadores estão vindo, né, com o Java já instalado. Bom, abriu aqui para mim o download, colocar na minha pasta download. Eu já tenho, mas vou baixar aqui. Ok, fiz o download, ó. Vamos clicar, fazer o download da telemetria. Download zip. Clica ali em download. Ó, já fez o download aqui também. Vamos mostrar pasta, ok? Tá aqui. Clica com o botão direito, extrair. Extraiu. Agora clica no botão direito com o outro, extrair novamente. Ok, criadas duas pastas, que são essas duas podemos deletar, não vamos precisar mais. ETSFS. Qual a minha. Para melhorar, né? Eu fiz o seguinte: criei uma pasta chamada telemetria. Na telemetria, vai estar as duas pastas aqui de dentro, vão estar aqui. Método de instalação. Primeiro vamos na telemetria, abre novamente, vai em server, abre este ícone aqui. Deixa eu tentar trocar aqui para ficar mais fácil aqui. Ícones médios aqui, ó. Pronto, ó. Dá o duplo clique, né? Ele vai abrir. Deixa eu ver. É, no meu caso, é, abriu, ó. Tá vendo aqui? Ele tá dizendo aqui, ó. Simulador não está funcionando. Não está correndo, né? Não está em funcionamento ou não está aberto. Ok. Não se assuste, é isso mesmo. Se ele, provavelmente, tá, galera? Ele vai pedir para instalar. Só clicar em instalar. Depois disso, ele vai abrir essa tela. Não tem galho, não tem problema nenhum. Feito isso, voltamos para a aba de download, telemetria. Vamos abrir o ETS FS. Clica neste ícone aqui. Deixa eu clicar aqui. Ó, ETS FS. Aqui, galera, como vai funcionar? Ele vai abrir. Por isso que a gente precisa do Java, ó. Você vai logar com e-mail e senha do mesmo site do ETFSE, perdão, etsfs.com e vai clicar em logar. Ele vai aparecer essa tela, tá?
Eu vou tentar clicar em iniciar, mas não sei se vai dar mensagem, porque eu não estou com o jogo aberto, mas vamos lá. Conectado ao sistema com sucesso. Ó, deu essa mensagem, está funcionando, pronto para utilizar. Basta abrir o seu Euro Truck Simulator 2 pelo MP ou no modo online e fazer o processo, né, de carga e descarga. Então, galera, só lembrando, né, aqui na para quem quiser participar de uma empresa ou criar a sua própria empresa, nome da empresa, descrição, tag, a foto, salvar. É um processo bem simples. Mas você que é membro da BTC ou quer se juntar a nós, como faz? Empresas, aqui tem um rank, tá, galera? No caso, se eu não me engano, estamos em 17º, né, que a gente começou agora com esse aplicativo. Então estamos crescendo. Ó, já não estamos mais 17º. Acho que 16º, talvez, vamos ver. Ó, já estamos aqui em 16º. Só clicar em candidatar-se, que estarão sendo candidatados aqui, né? A PTC. Eu já estou por aqui. Podem ver minha fotinha aqui. E o restante do povo que já está, né, no caso, como colaborador ou como funcionário, né, definitivamente pelo site ETSFS da BTC. Então, galera, esse foi mais um vídeo tutorial. Só lembrando, não rode acima de 110 km por hora, porque vai fazer o seu computador ficar. Computador não, perdão, olha só, estou errando. Vai fazer no caso que você seja pontuado por multas. Por exemplo, eu vou dar uma mostrar aqui, ó, minhas viagens. Aqui, de relatório. Foi uma viagem que eu iniciei dia 7/1 às 11h30, saiu de. Aqui não dá para ler, para Lille, que era na Escandinávia, não deu para ler direito por causa das letras, né? Saída, data real, finalizada. Estimativa de quilômetros rodados, qual o caminhão que você está, o odômetro, o total do odômetro. E aqui vem os detalhes do histórico da sua viagem, né? Aqui você observa que eu não tomei multas, tá? Vamos descer aqui que eu tomei uma multa nesse dia aqui, ó. Eu rodei a 112 acima de 60 segundos. Tomei um ponto de multa. Então isso me desconta 2% da minha quilometragem total. Sendo assim, tem um gráfico que está disponibilizado aqui também, a opção de gráfico. Ó, aqui ele abre a velocidade, o RPM, o torque, combustível e os danos que a gente toma no caminhão, né? Nesse dia eu capotei algumas vezes. É, infelizmente, faz parte, né? Tomei dano só no trailer, na verdade, mas eu tinha tombado por causa de um gringo, né? Os gringos são meio kamikazes, mas é isso aí, galera. Esse foi mais um vídeo aqui da Brasil Truck Club. Desejamos para vocês um bom dia, né? Aqui vocês podem ver o nosso canal, né? De TeamSpeak, onde já tem uma galera aqui, mais uma galera aqui, que são de visitantes, são de outras empresas, mas estamos todo mundo aí junto, reunido, curtindo, né, galera? Então, desde já, um abraço para vocês e vamos com mais um comboio.